Thaís tem 17 anos e cursou o ensino médio na Escola Estadual Siqueira de Moraes. Ela atingiu a nota 960 na redação do Enem, uma das mais altas, já que a nota máxima a ser atingida é 1.000. Fiquei bem surpresa, né? Mas assim, eu achava que eu ia tirar uma nota boa porque eu estudei bastante, me dediquei. Eu fiz um cronograma, né, porque eu estudava tanto para o ensino escolar, tanto para o Enem. Então eu tive que criar uma rotina de estudo. Eu fazia bastante redação, eu fazia de 2 a 3 redações por dia. Então eu tive que criar um cronograma para mim aconselhar, né, com os outros estudos. Eu também fazia bastante aula gratuita, né, que tem no Enem, porque os professores faziam bastante. Então eu corri bastante atrás disso. Foi a primeira vez que a Thaís fez a prova, que é uma das mais temidas entre os alunos que buscam boas colocações para o vestibular e, consequentemente, uma boa faculdade. Realmente, a rotina que a Thaís resolveu para si, de se focar, criar um cronograma, buscar os temas, estudá-los, já até tranquilizou o momento da prova. Então, quando ela chegou e se deparou com o tema, ela não se assustou, porque ela já tinha conhecimento sobre isso. Então, buscar os temas propostos, ficar de olho nas leis que são promulgadas no primeiro semestre do ano é uma dica super valiosa. Então, eu tenho que saber que existe uma escrita formal. Nesse Enem, houve o problema até do uso do pronome neutro. Alguns estudantes tiveram prejuízo por conta disso. Pronome neutro não existe. Está fora da norma da língua portuguesa. Então, atentar-se à norma da língua portuguesa. E isso se consegue através realmente da leitura de textos formais. Você vai interiorizando as regras, vai observando a ortografia, a grafia das palavras, as construções sintáticas, os conectivos que são necessários. O pessoal aí que é estudante, que está de olho no problema, está sabendo do que eu estou falando. Para você encadear suas ideias, você precisa ter bons conectivos. E isso você consegue através da leitura. E agora, Thaís está na expectativa de conseguir uma vaga em uma boa universidade federal.